na produção, na casa da vovó. E olha a fartura, meu filho. Olha, olha, nossa fogueira tá linda. Tem até siri. Olha, gente, bolo de mandioca, bolo de milho. Aqui nesse negocinho aqui tem canjica. Aqui tem, a gente chama de grolado, mas é farinha de manchada, né? Mandioca, tapioca. O papai do Riquinho. Olha o Riquinho aqui, mas a mamãe. Olha o vovô. Olha o vovô sem blusa, nem pode, mas tá aqui vovô. Vovô, olha os olhos de vovô como é lindo, ó. Tem vida, rapaz. Tirou o camarão? Olha que linda a fogueira, Riquinho. Olha o titi, aquele que tem o olho bonito. Aí, ó. Ô, bicho dos olhos bonitos. Suado. Aí. A força tá em cima da cabeça. Ó, vovó. No quarto. Não aguento não. Aí correu de trás. Aí, Nico, como é lindo, ó. Dá tchau, meu filho. Dá tchau. Dá tchau pro Quai. Dá tchau. Dá tchauzinho, dá A cara dele, ó. A cara dele no... Agora tu grava assim de frente pra ele, leva pra ele passar. Olha. É que tem que aparecer, né? Olha, Henrique, a fogueirinha. Faltou só o Riquinho, faltou só o Vicente. Faltou só o Vicente, não foi, meu filho? O Vicente tá dormindo. Que cara é essa? Olha a cara dele, ó. Ele pensa que tá ligado o flash, é besta mesmo, ó. Tá não, meu filho. Comendo o que tu? Siri. E você tá ficando essa boquinha querendo o quê? Olha quem tá querendo comer. Ó, você quer o quê? Onde é que liga o flash aqui, Loró? Tá linda aqui agora, ó. É só botar no silencioso. Vai. Acho que foi delícia. Ô, fogueira. Bora comer, né? Vai ficar só olhando no café.